E aí galera, boa noite! <laughs> Sejam bem-vindos a mais um podcast do Encruzilhada. Eu e Mameto na Soma Natola. <laughs> Queicinha! Sou eu, gente! Aqui junto comigo para gente entrevistar essa pessoa maravilhosa que faz parte da nossa egrégora. A pedido de muitos cabulosos. Muitos cabulosos. A galera que segue Cabula Mulemba, né? A gente decidiu que são os cabulosos. A pedido de muitos cabulosos. O Atos está aqui hoje para ser entrevistado. Gente, gostaria de falar que, como vocês já sabem, o podcast Encruzilhada é patrocinado pela Cabula Mulemba. Tá? É um apoio da Cabula Mulemba. E quem quiser e tiver interesse em jogar o Viting O Oráculo de Kimbanda Congo, é só ir na descrição, né? E, enfim, falar com a gente, trocar essa ideia. <laughs> beleza e com comentem também né no vídeo e no chat se vocês gostaram de cabulosos né eu sou cabuloso também quero ser um cabuloso e se não gostaram não comentem nada a gente não tá aqui para ouvir críticas né? ai ai vamos lá então a pedido de muita gente né as pessoas sempre ficam ali é, pensando em Kimbanda de Angola, Kimbanda Congo e Quimbanda Angola Congo, né? Tipo, enfim, o Brasil tem essa pluralidade muito louca, né? Então a gente quis chamar uma pessoa de Kimbanda de Angola que já tá um tempo aí na estrada, né? E a galera estava pedindo bastante, inclusive quem acompanha os cursos da Cabulamo lembra está bastante acostumado a ver o Tatamukungi, né? Que as pessoas conhecem como Atos Guizardi dando aula e enfim, trocando, trocando essa ideia frente a frente com as pessoas que aprendem com a gente. Então, seja bem-vindo, Atos Gizard, tá tamo com o Gi. Já posso começar a falar? Pode? <laughs> Tô com o cu na mão, menina. Uhum. <laughs> Boa noite, é, gente. É Obrigado Espero que vocês gostem. Eu queria terminar metendo aí a Tati quebra-barraco. Quem gostou bate palma, quem não gostou paciência. Mas é. a Keita já mandou no começo, então... É isso. É isso. É isso. É... A prim... primeira pergunta. Eu... A primeira pergunta que eu queria fazer, Atos. É... Eu queria que você falasse um pouco como, como começou a sua caminhada mágica. É... Como você viu que a espiritualidade existia. Porque assim, a gente não nasce... Sabendo que a espiritualidade existe, né? Tem algum momento, tem alguma virada que faz com que a gente se surpreenda ali positivamente, fale, nossa, meu, realmente existe um mundo para além dos nossos olhos. E qual foi esse momento? Então, eu cresci numa família muito cristã, um lado paterno protestante, um lado materno católico. Mas aquele católico brasileiro, assim, que só vai na igreja em batizado, casamento e velório. Não era uma coisa muito muito profunda, não. Mas fiz catequese na infância, tudo isso. E num dado momento eu comecei a ler a Bíblia, ali, na, chegando na adolescência. E chegou uma hora que eu falei, cara, se Deus é isso, eu não acredito em nada. Porque eu não tô gostando do rumo que isso aqui tá tomando, não. Não só e de fato assim na realidade que eu vivia né eu sou do interior do Espírito Santo de uma cidadezinha chamada Marataízes terra do abacaxi <laughs> e só tinha as opções que me tavam, estavam dadas ali era igrejas então para mim espiritualidade e cristianismo eram a mesma coisa assim então eu me declarei ateu nisso fui morar no Rio de Janeiro e aí, meu irmão, o bagulho fica doido. Difícil ser ateu no Rio. Pois é, cara. Eu fui... O que me levou à espiritualidade, que me trouxe de volta para a espiritualidade, foi justamente o teatro. Eu tinha 15 anos, eu tava fazendo curso de teatro. E a gente tava montando uma peça em que um amigo meu fazia uma personagem, que era uma mulher evangélica, mas que quando ela ficava com raiva, ela incorporava a pombagira. E aí, ele, eu fiquei responsável por organizar ali a playlist. E ele falou assim: Coloca essa música. E era um ponto. Eu falei: Caraca, que interessante essa musicalidade. Que interessante esse, essa cultura. Eu não conhecia. Você lembra qual era o ponto? Cara. <laughs> não lembro qual era o ponto. Qual era a pomogia da. É, não, não lembro exatamente. Mas. É, eu gostei muito. Era, era justamente, era ponto de Exu mesmo. E aí. Eu falei, vou pesquisar mais sobre isso. Que palavras são aqui? Que língua é essa que eu não tô entendendo? E aí, né? Sempre fui meio nerd, então ficava ali na frente do computador pesquisando o que, que significa tal coisa, de onde é que vem esse negócio. E aí pedi para me levarem para um terreiro. Fui no terreiro de Umbanda, lá em Ramos, é, perto ali da quadra da Imperatriz Leopoldinense. <laughs> fui, não acreditei no que vi, ainda é muito ateu, assim, muito teimoso, mas eu falei, eu gostei do lugar, eu gostei da vibe entendeu? Mas não acreditava que aquelas pessoas estavam realmente incorporadas. Enfim. E ia frequentando terreiros em diferentes lugares ali, ali, nesses 14, 15 anos. Até que um dia me convidaram para uma festa de Exu. Falaram assim: "Ah, essa festa de Exu é diferente, porque vai até de manhã cedo, né? Que nem gira dessas outras casas de Umbanda que você já foi, que acaba muito cedo, tem hora marcada <laughs> para a entidade subir". Falei: "Beleza, vamos". E aí eu lembro que eu antes de entrar no carro com o um amigo meu que me levou lá, eu fechei o olho e falei assim: se vocês existem, eu quero uma prova. Eu quero sentir vocês de verdade. E durante a gira, eu comecei a sentir um negócio meio estranho, simplesmente quis fechar o olho. E aí, de repente, a festa de Exu era tipo: três pomba-giras, um tranca e um Zé Pilintra tentando me fazer incorporar. E eu só sentia muita dor no meio da testa, meu maxilar completamente travado. E eu não conseguia me mexer, mas ao mesmo tempo não sabia o que fazer com aquela sensação. E aí, chegou uma hora que os espíritos falaram, não, ele não tá pronto, deixa isso quieto. E aí, uma pomba gira chegou para mim falando, meu nome é Tata Mulambo. <laughs> e a próxima vez que eu te encontrar, eu vou botar seu povo em terra. Aí, nunca mais voltei. Fiquei com o cu na mão. <laughs> vou embora. Não volta aqui nem que me paguem. E eu lembro que eu cheguei em casa e eu dormi, assim, quase que o dia inteiro exausto acordei assim fui na padaria comprar pão e eu só tava pensando eu sou doido eu enlouqueci eu tô eu tô fingindo sabe que história é eu não não pode ser mas a partir daí então fui conheci um outro terreiro e inicialmente foi na umbanda que eu comecei esse meu desenvolvimento e aí comecei a naturalizar mais porque começou a se tornar mais frequente nesse né, negócio aí de, de dividir a consciência com outro <laughs> ser até que mais pra frente, já com uma, uma certa insatisfação ali com uma forma de interpretar a espiritualidade, eu acabei conhecendo e a Cabulamo Lemba. Curiosamente, uma casa de Tata Mulambo, não é mesmo? <laughs> Tata Mulambo, promete e cumpre. cumpre. É isso, tomem cuidado. Essa mulher é o Satanás, gente. É. Nossa, eu até me emocionei assim, escutando você falar, porque eu lembrei quando a gente se conheceu. E é muito foda, né? Como o Exu e Pomba Gira, eles vão costurando um, um lugar pra gente, né? Sim. E quando, às vezes, na nossa caminhada mágica, às vezes a gente sente meio sem rumo, né? É impressionante isso, tipo... Sim. Sente meio, tipo assim, ah, eu tô fazendo aproximação com o meu Exu, tô fazendo aproximação com a Pomba Gira, mas, pô, eu não encontrei uma casa legal, não, não vi um lugar onde eu me sentisse bem e tal, parará. E aí a gente pede pra Exu... O que mais aparece na minha mesa quando eu tô jogando para as pessoas são pessoas que é, estão procurando um lugar, né? É, recentemente eu não sei como, mas anda muita gente vindo falando que o Exu mandou procurar cabo Ótimo sinal. Um bom sinal, eu acho, né? E enfim, mas é muito doido escutar essa história e me emociona porque eu lembro do, do nosso início, mas vamos lá. <laughs> Então, a partir daí, Atos, né, Tatamu é, você se interessou pela Kimbanda de Angola? Como é que foi isso? Tipo assim, você chegou a ir em outros, um, outros terreiros, pesquisar sobre a Kimbanda, né? Se você, você falou que você gosta de estudar e Sim. tal, gosta de ver, né? Então, como é que foi é, essa experiência, assim, de escolher um lugar para você? Enquanto eu era um bandista, eu tinha bastante preconceito com a Kimbanda. Verdade seja dita, assim. É, já tinha ouvido falar, porque não, não tem como, né? Você começa a pesquisar, você acaba esbarrando com conteúdo, alguma coisa. Mas eu achava meio bobo algumas coisas, assim, que eu via na internet, sabe? Eu ficava tipo, ai, ah, gente, essa coisa de ficar tudo exaltando o diabo no ponto. O que, que vocês estão querendo dizer com isso? Não tô entendendo qual que é a vibe de vocês. E para mim, eu tinha aquela impressão, que muitos umbandistas, infelizmente, ainda têm, de que a Umbanda é o lugar que se faz o bem e a Quimbanda é o lugar que se faz o mal né, e mesmo que eu já questionasse a minha moral cristã é, ela vem numa ou, maquiada de uma outra forma mas se você cavucar direito um discurso é essa mesma dualidade bem e mal que às vezes a gente acaba encontrando em algumas comunidades de terreiro é, eu fui me interessar por Quimbanda porque eu comecei a sonhar com isso, é... Eu lembro, eu, eu ainda estava na Umbanda, e eu tive um sonho em que eu tava num, numa gira de quimbanda, e quem presidia essa gira era um homem, negro, alto, é, e que ele ele usava, assim, uma roupa comprida com várias coisas penduradas, assim, de futebol, de uns rebites de ferro, uns negócios estranhos, os fetiche, assim. Os feitiço, tudo. E eu sabia que era uma gira de quimbanda. E aí, ele vinha para falar comigo, e eu incorporava uma pomba gira. E quando eu incorporava a pomba gira, ele falava assim: Ah, a, a rainha da minha casa voltou. E aí, quando eu olhava lá fora assim, eu via o meu pai pequeno de um banda incorporado, com o preto velho dele, atendendo pessoas. E aí, a luz acendia. E quando a luz acendia, ele falava assim: Olha, gente, é normal isso de voltar da incorporação e o espírito dizer que você tem que fazer uma longa viagem. Não se assustem, isso faz parte do, da caminhada. E aí eu ia falar com ele, porque eu ficava assim, olha, não precisa se preocupar comigo, porque o, o meu lugar eu já tenho onde ficar, tá bom? E aí eu fui falar isso para ele. E eu falei, me deu muito essa sensação de que eu deveria procurar uma casa de quimbanda. Procurei no Rio de Janeiro, mas acho que quimbandas no Rio de Janeiro são um pouco mais reservadas do que a cultura de quimbanda aqui em São Paulo, e, e não fluiu muito bem. E aí, eu cheguei pra ele e falei, cara, não achei ele. Olha, então, esse sonha porque tem um tempo que o meu preto velho mandou eu abrir o meu terreiro de Umbanda. E você é a terceira pessoa da, da casa que sonha com a entidade mandando fazer alguma coisa. E aí, eu falei, bom, então, de fato, tem uma verdade nisso aqui, né? E aí, um dia, eu tava em casa... Completamente assim. Eu não sou uma pessoa que tem insônia, muito pelo contrário, eu gosto de dormir bastante. <laughs> mas nessa noite eu não conseguia dormir de jeito nenhum. Eu tava extremamente ansioso com uma série de situações pessoais que tinham acontecido. E eu tinha uma vela branca e uma cigarrilha na gaveta. E eu peguei, fui para encruzilhada, acendi essa vela, acendi a cigarrilha, e eu fiquei lá sentado na encruzilhada, tipo assim. Não sei o nome da minha pomba gira, não sei o nome do meu Exu, embora já incorporasse no terreiro. Mas na Umbanda tem muita essa coisa de graus e, e etapas do desenvolvimento. Então. Ainda não tinha acontecido. Falei, Olha, não sei o nome de vocês, mas me leva para um lugar onde eu possa me sentir pleno, satisfeito. Em casa. Em casa, sabe? E aí, conheci a Cabulamo Lembra. <laughs> <laughs> tá, tá, a te pegou pelos cabelos e falou: vem. Foi. Venha. Comecei a trocar ideia. Não sabia que a Mameuta e Meca Bandeira era quem bandeira. <laughs> Comecei a trocar ideia sobre outros assuntos. E aí, sei lá, na terceira vez que a gente tava conversando, que ela falou, ah, é, eu não, eu sou sacerdotisa de Quimbanda, eu mentira. E como é que faz para ser teu filho de Santo? Aí ela, o quê? Meu filho de Santo, tá doido? Eu falei, não, tô falando sério. ela quem decide essas coisas aqui em casa, é o espírito. Falei, tá bom. Então, tomara que, tomara que Beuzebu deixe. Aí depois ela veio, foi Beuzebu mesmo que respondeu no jogo, viu? É meu... E ele falou que na Quimbanda você vai encontrar o seu Tutano. E tô aí, roendo o osso, procurando meu. É. É, é impressionante, eu sempre, eu sempre cito a sua história quando eu falo sobre como uma caminhada na Kimbanda pode ser genuína e como ela pode ser bonita se ela for pautada no tempo. né? Hoje em dia é muito comum que você chegue com dinheiro um numa casa de Kimbanda e fale: Olha, eu quero ser iniciado, eu quero ser um sacerdote. E você vira sacerdote da noite pro dia. E tá tudo bem. Tá tudo bem. Entendeu? Aí. Tipo, inclusive, não temos <laughs> problema nenhum com isso. E é, se a pessoa tem a vontade, isso acontece lá em casa também, tá? Só pra deixar claro. Uhum. Mas assim, é muito legal quando a pessoa ela se coloca na jornada, como você se colocou, de falar assim, não, eu espero o tempo que for, eu faço as coisas no tempo certo. Eu lembro como se fosse hoje, após esse jogo que eu fiz para você. É, eu falei, eu sei as suas entidades Sim. Lembra disso? Lembro. Né? e eu falei, assim, tá aqui anotado, tá tudo certo, mas eu falei, não vou te contar. Uhum. Eu quero que você sonhe com elas, você vai Sim. fazer uma aproximação. Como é que foi para você esse momento? Cara, a aproximação, ela é um processo que eu acho assim fundamental, sabe? Eu acho que todo mundo deveria é, fazer isso, porque é você ir para incru... tomar o um banho de ervas Ir para encruzilhada, acender a vela, chamar. E comigo, pelo menos nesse momento, é, eu sonhei muito, né? E eu lembro que... E, e lá em casa a gente tem essa, essa tradição, né? Antes da gente falar com a trindade da Quimbanda, com o nosso rei e nossa rainha, a gente sempre saúda os nossos próprios ancestrais não-bruxos, né? A raiz da nossa figueira. Uhum. E aí eu lembro de sonhar, assim, de estar tá num espaço com um monte de gente, com rostos familiares, puxando um grande trono de madeira, assim. Como se ele tivesse que ir lá pro fundo do salão, mas ele ainda tava entrando. Beleza. Aí depois eu sonhava que eu tava no quintal da minha avó e tinha uma árvore gigantesca com várias pessoas enforcadas e uma neblina vermelha em volta. E na minha família o pessoal gosta de se enforcar. Tem um negócio aí, um negócio <laughs> esquisito. Os parentes têm umas ideias meio erradas. E eu aí, nervoso. É, e aí a gente se inicia, inclusive, para quebrar uma maldição de família, não é mesmo? <laughs> e então eu, eu fui tendo esses sonhos, fui tendo essas aproximações. E aí comecei a sonhar com outras coisas né eu lembro o mais marcante deles foi o sonho que eu tava numa grande casa em que tinham vários altares é, ciganos enfeitados com rosas e cravos vermelhos assim e aí eu ia para sala e aí na sala tinham várias mulheres de uma aparência realmente assim é, românia né de aparência cigana e o um, menos uma delas uma delas era uma moça de cabelo preto assim bem pálido e tal. E tinha um homem sentado numa cadeira de rodas E ele parecia ter algum tipo de, de problema genético Que ele não conseguia, sabe? Ele tinha as pernas atrofiadas, não sei o quê Eu ia falar com ele e ele falava assim Ajoelha para falar com Satanás <laughs> E eu, tá bom, dá licença E aí eu fui E aí depois que eu falava com ele Eu ia falar com essa outra menina E ela saía correndo e entrava num bloco de carnaval, assim E eu ia correndo atrás dela nesse bloco de carnaval Aí eu contei pra Andy, ela, então Chegou a hora. Chegou né? a hora. Você é filho de Maria Navalha, com eixo cigano. E tem uns outros aí, entendeu? Pode falar, né? Pode, você pode, pode. E falou assim: você também tem aí como seus eixos de trabalho: você tem um eixo corcunda, né? E tem um eixo cobra. Esse é mais tímido, esse é mais discreto. <laughs> Ele não aparece muito, não. Falou, mas essa aí é a sua corte. E eu acho que o fato disso ter vindo dessa validação ter vindo a partir da experiência isso constrói uma força interna, assim, tipo, cara, eu realmente vivi isso, isso realmente se apresentou para mim, sabe? Porque, sei lá, foi a minha caminhada, eu, eu tenho muito orgulho dela. E, não, eu acho foda também, porque, sinceramente, é, quando você passa por um processo assim, que é, faz com que você. Cara, você sonhou com a sua corte de espíritos, basicamente, entendeu? É, e isso não é exclusividade só sua, entendeu? Claro. Pode ser de qualquer pessoa que se botar à prova e, e, e fizer o chamado da encruzilhada, né? Com disciplina, que é raro hoje em dia, né? É. Então, assim, se a pessoa fizer, ela consegue ver, ela consegue ter essa resposta. Eu acho que isso é uma... Isso é dar liberdade pro seu adepto, pro seu filho, como quiser chamar. Porque desde o momento onde você se tira do foco e você coloca essa pessoa no foco com a sua própria espiritualidade, esse adepto, filho, enfim, ele para de te olhar como a referência da, da caminhada espiritual, assim, no sentido, tipo, olha, foi ela que me deu os meus eixos para, tipo, assim, ela me ajuda com os meus eixos, mas a minha relação com os meus eixos é, é minha. Sim. Né? Porque muita muita gente assim que às vezes a gente como sacerdote imagino que na sua mesa também venham várias pessoas é, vem com esse vem falando tipo ah eu era da um mas parei de ser da um porque eu briguei com o pai de santo ah eu era da quimbanda mas parei de ser da quimbanda porque eu briguei com o pai de santo se a espiritualidade dessa pessoa tivesse centrada nessa comunhão da ancestralidade com ela sim né? e não tivesse sido atravessada por outra pessoa, eu acho que seria mais difícil que essa fé fosse abalada de alguma maneira. Faz sentido? Faz, faz bastante sentido, sim. Assim, eu já ouvi muito <laughs> aquele papo que as pessoas falam, e eu sei que não é disso que se trata nesse teu comentário, que é o, se a pessoa sai do terreiro, se a pessoa sai do templo é, por causa de pessoas, é porque ela nunca esteve ali por causa da espiritualidade. Eu acho só é um absurdo. O sacerdote que diz isso, ele acha que só dentro do terreiro dele existe espiritualidade. E não é assim que, que a vida funciona. Mas a idolatria a liderança religiosa, ela é um perigo, né? E eu brinco, né? Que às vezes a gente olha, conversa com as pessoas, às vezes a gente nem quer saber, mas a pessoa vem querendo jogar e ela, ela tem que falar da trajetória dela, então às vezes as notícias chega E aí eu fico assim. É... Tem gente brigando para ser o rei da merda, tem gente brigando para ser a merda do rei. Eu só quero ser um camponês limpinho, tá ligado? <laughs> é só isso, me deixa no meu canto, fazendo minhas paradas, entendeu? Curtindo meu rolê. Exatamente. É, é bem isso. Boa noite, galera. Boa noite, pessoal de Sorocaba, Piracicaba, Bahia. Beijo, Bahia. Você quer fazer alguma Beleza. pergunta? Que sim. Eu tava me divertindo com as histórias. Agora, do nada, eu quero fazer uma pergunta, não. Quero continuar falando. Pode pode falar. Eu amei a merda do rei, o rei da merda. Porra, eu vou usar isso. Mas, sei lá, eu acho que é, é muito comum que a gente veja assim, essa dinâmica nos terreiros. Né? Com esse olhar do tipo, porra, por que, que o pai de santo, a mãe de santo, sacerdote, sacerdotisa, mameto, caralho de asa, quer ser o sol da parada, sabe? É, eu acho tão bonito, eu sei lá, eu olho pra, pra nossa família, assim, e não é porque nossa família não, que eu tô puxando sardinha de verdade. É, sim. Né? É um pouquinho, É um pouquinho, né? Mas, <laughs> mas, assim, eu acho que a beleza da nossa família é literalmente da independência autonomia, por... né? É a autonomia e empoderar, né? Tipo, todo mundo que tem oportunidade, que, que, que quer brilhar, brilha, sabe? Quem tem luz, brilha, vamos lá. Todo mundo que quer aprender, aprende. Enfim, eu acredito muito que se a gente está fazendo uma família espiritual, se a gente está fazendo uma egrégora funcional, essa egrégora precisa ser de pessoas fortes. Sim. Né? E não de pessoas dependentes de você. Mas aí eu tenho um comentário também que eu digo que é uma faca de dois gumes, assim, é, os dois lados são necessários, porque também chega muita gente querendo, -os, que, que mandem querendo que, que outra pessoa sempre direcione a caminhada dela, que outra pessoa diga o que fazer e o que não fazer. Então, assim, ao mesmo tempo que tem sacerdotes, né, que, que querem a idolatria, tem gente também que só quer idolatrar. Bem. É, então, assim, é importante também que é, a pessoa que quer entrar para uma casa né, de Kim Banner e tudo mais, ela queira a autonomia dela também, ela queira fazer o caminho dela, que não importa o tamanho da família, sempre vai ser uma caminhada solitária para um, um macumbeiro, sempre, sempre. É verdade, e isso é uma das grandes lições que, por exemplo, o Lúcifer me ensinou. Que é justamente, assim, se se o teu inferno é desconfortável para você, você que dê um jeito de se livrar dele. Porque não existe Jesus Cristo que vai descer do céu para te tirar dessa situação. Você pode chorar, você pode espernear, sabe? Ninguém vai vir te pegar no colo, que mandar é um culto de gente adulta. Eu sei. né? Então. Tem, que... Tem, que, tem, tem. Tem que se conhecer, tem que propor se conhecer, sabe? E olhar, cara, pra aspectos da sua própria constituição. Que não são confortáveis de olhar mesmo não, sabe? E perceber, aí qual é o perrengue que sempre se atualiza, sabe? Eu tô, eu tô a, a vida inteira tropeçando na mesma pedra, isso é um problema, sabe? Então eu sou escravo desse perrengue. Né? Exato. Exatamente isso. E, e é isso que. Eu até postei um texto é, hoje falando sobre isso, é, sobre a síndrome do pequeno poder, né? E como isso tem se alastrado dentro da Kim banda é, porque eu acho que as pessoas não se ligam, né, quando a gente fala de liberdade dentro aqui em Banda. Elas têm uma visão às vezes muito torta sobre liberdade. Quando a gente fala de liberdade, é essa liberdade das suas próprias amarras, mais do que tudo. Ah, mas o que, que isso significa? Porra, se você está ali errando sem parar, o mesmo erro de sempre, você está liberto dos seus próprios amarras? Não. Você tá igual um hamster ali, Exato. tipo, Sim. no mesmo lugar, sabe? Tipo, gastando a sua onda. Então, a Kimbanda, ela te convida a olhar para essa sombra né? Ela Exato. convida você a analisar mais profundamente o que, que te aprisiona. Ela convida. E se você se recusar muito a olhar, a sombra vai parar de convidar e vai pular no seu colo, assim. <laughs> você vai ser obrigado a olhar para ela, sabe? Exatamente. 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 É muito foda isso. Mas me conta assim, você foi um tempo da Umbanda e tal, beleza? É, qual foi o centro que você era da Umbanda? Você era de um centro conhecido no Rio de Janeiro, né? Eu acho que sim, né? Eu, eu, eu passei por duas casas que eram mais ou menos a mesma, mas mudou. qualquer é a questão, né? Eu comecei meu desenvolvimento na Tenda Espírita São Sebastião, que era uma tenda formada por pessoas que vieram da Tenda Espírita Nossa Senhora da Piedade, né? Supostamente a tenda de fundação da Umbanda, pelo menos a Umbanda como instituída por Zélio de Moraes, enfim. E a Tenda Espírita São Sebastião ela já não realizava em todas as ocasiões a liturgia como era previsto por Zélio de Moraes, né? Aquela coisa que é um cardecismo com um caboclo. Embora houvesse esse momento também, né? E não cuspo no prato que eu comi, não. Eu acho que houve aprendizados muito importantes nessa nessa passagem por ali. Mas a, a, a São Sebastião introduziu, por exemplo, a tabaco em determinadas situações, né? Enfim. E aí... É... Ela ficava localizada ali no Fonseca, em Niterói, e a gente começou a receber muito ataque. né? Primeiro, é, ataque tanto de questão de intolerância religiosa então, gente que entrava e, e, e né, quebrava algumas coisas, revirava oferendas que ficavam do lado de fora como também por causa da desigualdade social, muita gente que entrava para poder roubar as bebidas das entidades que ficavam estocadas lá dentro, roubar a comida que ficava na cozinha. E aí ficou insustentável manter o terreiro naquele espaço. E aí a gente ficou ali uns meses, fazendo gira, sei lá, na praia, no meio do mato, aleatoriamente assim. Até que uma outra galera decidiu sair da Tenda Espírita Nossa Senhora da Piedade e fundar a Tenda Espírita Nossa Senhora da Paz. E aí tudo que era da São Sebastião foi doado para Nossa Senhora da, da Paz. Né? Então as imagens, é, as cadeiras, tudo. E aí eu continuei mais um ano, eu acho. Ali na Nossa, na Nossa Senhora da Paz. E a Nossa Senhora da Paz, ela era muito mais é, preciosista com aquela liturgia do Zélio. Então, e isso foi uma dos, um dos primeiros momentos de conflito. Eu falei, porra, tô fazendo macumba sem assim, um tamborzinho, isso tá me incomodando. Não batia nem palma, gente, assim, pra vocês terem noção do nível do negócio. <laughs> é bom que você aprende a incorporar no silêncio, mas, porra, tem macumba que tem que ser mais animado, vamos combinar. E aí, é, aquilo foi me gerando um pouco de incômodo. Na época, eu, eu fui me aproximando de uma galera da, da faculdade de filosofia e aí eu comecei a questionar muito a ideia de, de sincretismo religioso. Me incomodava muito todas as imagens católicas no altar. Depois que eu saí da Umbanda, eu, eu redesenhei toda essa opinião. Hoje em dia eu tenho uma opinião completamente diferente da época, mas eu me incomodava profundamente. Então, assim, nunca deixei de... Cumprir o meu trabalho enquanto médium, sabe? Tava lá duas vezes por semana no terreiro, sabe? Um dos primeiros a chegar, um dos últimos a sair. É... Na época, né? O, o Jorge, que era o, o pai de santo, um dia ele simplesmente chegou, pegou pelo braço. Você agora é o puxador de ponto da casa, tá bom? Eu falei, ah, bacana. Muito obrigado. Porque, e essas provas são interessantes, né? Quando você tá ali no meio do, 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 da gira e você vai puxar um ponto e você vê a entidade puxando o mesmo ponto enquanto ela tá incorporada. Ou você começa a aprender as dinâmicas de trabalho de cada entidade que tá em terra pela observação. E aí você sabe, pô, quando tal preta velha começa a fazer tal coisa, é, é bom puxar tal ponto, porque esse ponto fala sobre ela vencendo uma demanda. E esse é o jeito dela trabalhar. Ou quando o caboclo tal. Tá... Então, assim, eu. Eu, eu mergulhava nesse universo e, e gostava de estar tá mergulhado nesse universo. Então eu ia começando a entender certas nuances do processo da gira. Coisas que não eram ditas, sabe? O caboclo não chegava e falava, ó eu trabalho assim, assim, assado. Mas de tanto estar tá ali na convivência com essas pessoas, eu fui percebendo isso. Mas os incômodos, eles, eles foram pesando demais. Ao mesmo tempo, eu ficava, eu acho injusto com a minha espiritualidade se eu simplesmente sair do terreiro porque, ah, parei de concordar com as coisas que estão sendo feitas aqui. Então eu só tomei a decisão de sair da Umbanda quando eu já tinha encontrado um outro local. E sempre fui muito transparente com os meus dirigentes com relação a isso. Olha, estou insatisfeito, vou continuar cumprindo o meu trabalho aqui dentro, mas eu estou procurando outros espaços. E eles sempre foram muito compreensíveis, assim, pelo <laughs> que eu sou muito grato. Porque se não fosse também, eu ia falar, ah, é? Então tá bom. <risos> <Nem> <risos> o meu trabalho tem mais, querido. Então, um beijo. Então, <laughs> beijo. Aí, galera, já somos 54 pessoas <laughs> ao vivo aqui com a gente. Chamos amigos. Exato. Gente de Portugal, <laughs> gente da Bahia, é uma loucura. Um pouquinho <laughs> meu. É. <laughs> é, o Bruno Lorencini perguntou: podem falar sobre qual a ótica do conceito da quenga em sua Kimbanda?" Bruno, hoje a gente está falando de Quimbanda de Angola. É, a quenga é um cosmograma Congo, né? então ele não se aplica dentro da Kimbanda de Angola. É... Quando a gente é... trouxeram um entrevistado para falar de Congo, Kimbanda Congo, aí a gente fala da de Ken. Mas tem outra pergunta aqui. Tem alguma prática que você fazia na Umbanda e você sente falta na Kimbanda? A Daniela tá perguntando. Falta? Não. Não, eu acho a Kimbanda um culto completo, de verdade. É, eu acho que o que tinha de bom na Umbanda. Eu encontro na Quimbanda de Angola, encontro nos rituais de Quimbanda Congo em que eu, que eu participo também, acho que encontro na Quimbanda de modo geral, é, e encontro coisas ainda melhores inclusive. Né? Eu acho que tem um, um aprofundamento de certas questões que me, me me faz muito mais satisfeito. O que me incomodava na Umbanda era justamente a necessidade de se afirmar enquanto religião. E a Quimbanda não é religião, Quimbanda é bruxaria, Quimbanda é feitiçaria, então ela Assume o lugar à margem Que a Umbanda tenta negar E é por isso que eu acho que a Umbanda tem uma crise de identidade Porque ela Quer fazer feitiçaria Enquanto se afirma como religião E isso nem sempre casa Sabe? Então, é... Como a Kimbanda, ela se afirma a bruxaria da nossa terra Ela se coloca nesse lugar ali Que que é encruzilhada Que é entre luz e sombra Que é, sabe, é... Tô manipulando forças que são ambíguas, que são poderosas e que, se eu não souber manipular, são perigosas e tudo mais. Eu acho que isso traz um, um, um aprofundamento do que a Umbanda fazia que eu acho muito interessante. Porque o que eu achava de interessante na Umbanda era a incorporação, as cantigas, é, a comunhão com, a, com né, da, daquela comunidade. Eu tive sorte por passar nesses terreiros onde o senso de comunidade ele era muito bem trabalhado. É, os banhos de erva e esses conhecimentos de, de, dessas feitiçarias, sabe? É, agora, chega uma hora em que aquilo começou a parecer pouco para mim, porque a minha linguagem particular não se adequa 100% à proposta do culto. Não quer dizer que o culto seja incompleto. Se o culto fosse incompleto, não tinha um monte de gente lá feliz nele até hoje. Eu tive esse incômodo, eu quis procurar algo além disso. Então, é, foi mais ou menos isso. Acho que eu respondi, né? Ah, respondeu, <laughs> pô. respondeu, pô. É porque religião, realmente, pra gente aqui que tá na mesa, acho que ninguém gosta muito. É. <laughs> nunca, nunca gostei. Não posso nem dizer que foi depois da Kimbanda que eu parei de gostar, não. Nunca gostei de religião. Ah, olha que legal, o Matheus Lima mandou aqui pra gente. Comecei a ter sonhos com guardiões também. E logo depois conheci a Cabula. Estou iniciando os estudos nesse caminho. Que Olha, beleza! Que legal. É aí. Isso aí. Estude. Estuda mesmo. Estudar é bom, estudar, estudar é liberta. É. O <laughs> que, que você acha sobre essas pessoas que falam que é, você ser um quimbandeiro e ser uma pessoa estudiosa é, faz com que você, de repente, não seja um cara tão prático assim dentro da, da macumba. Isso faz sentido para você? Isso não faz sentido algum. Hum. É, primeiro que a, aí entra o meu materialismo entendeu eu acho que prática e teoria tem que estar tá sempre uma coisa muito bem alinhada à outra sempre sempre eu acho que se você tem teoria e você não consegue aplicar isso na prática sua teoria é inútil e se você tem prática e você não tem teoria você é um maluco que né é você, que prática é essa que você está fazendo que para onde o vento sopra você vai sabe eu acho isso muito esquisito é, estudar é fundamental uhum. e não se limitar uhum. só a ser ali a pessoa que fica na poltrona lendo o PDF, né? Estuda, conversa, debate, mais, saiba acender vela, arriscar um ponto. Ah, mas é, ainda não tô dentro de um terreiro. pois dê a cara a tapa, vai lá na encruzilhada, acende a vela. Todo mundo sabe que Exu gosta de cachaça e charuto. Acende a vela, bota <laughs> lá o um negócio e fala, ó... Se apresenta aí para mim, porque eu quero conhecer vocês melhores. Eles vão adorar, gente. Que é isso. É, ancestrais vocês já têm, gente. E é, é esse acesso aí que você vai fazer. Não precisa ter uma, um e, terreiro para ter acesso aos seus ancestrais, né, gente? Não tem. E ninguém começa acertando 100%. Né? Então, assim, desenvolva a prática. Estude para não cair na mão de, de maluco, de aproveitador. E tome muito cuidado com quem elogia burrice, porque a burrice é sempre muito perigosa. É verdade. Não, quem quer você burro quer que você seja escravo dessa pessoa. Exato. Entendeu? Ah não, fica burro aí. É tipo ato político, né? Não, vamos aqui parar de investir na educação para ver se a gente consegue manipular o povo. Cuidado, it's a trap. Somos 62 pessoas agora ao vivo. Que azul. delícia! <laughs> É... <laughs> Ai que delícia! Gente, mandem super chat porque eu e Mameto na Soma Natula fizemos uma aposta para ver quem vai ter mais. Tá? A gente está competindo, não me deixem perder. <risos> <risos> Vamos lá. O Tata, o Bruno Lorencini falou: Qual a fundamentação usada para ato, simbiose e Chuba adepto que compõem o Fundamento Angola? Menina, repete a pergunta. É. Por favor. Qual a fundamentação usada para ato simbiose do Exu que é barra adepto que compõe o fundamento de Angola? Não, eu tá. também não entendi muito. Eu fiquei Gente, um pouco confuso. Eu, eu, o, a, o Exu barra adepto, para mim, já... <laughs> é o que O Exu é adepto da casa? Assim, vamos lá. Vou, vamos ter, vou, vou ter um pouquinho de boa vontade. <risos> <risos> Com todo respeito, Bruno. Mas, assim, eu acho que... Tá falando talvez do pacto, né? E de você é. se tornar um ancestral em terra. Eu Sim. acho que é esse o caminho. E essa é a simbiose. É, e é por aí que eu vou responder. Se não for isso, <laughs> peço perdão. Mas qual que é a questão? E isso tá bem encadeado com tudo que a gente tá falando até então. Quando você decide se iniciar na Quimbanda, você tá fazendo um pacto com os seus ancestrais. Sobretudo com seus ancestrais feiticeiros, né? Seu Exu, sua pombagira. O pacto é que você vai se dedicar a essa tradição. Né? Você vai se dedicar a exercitar essa arte Esse ofício Esse caminho né? E quando você morrer Você vai integrar essa legião né? Então assim é... Ninguém quer um ancestral fraco né? E por isso Que enquanto você Quando você decide se iniciar Você está fazendo um acordo De que não é só ter os conhecimentos necessários Para fazer um bom feitiço É se colocar a prova do fogo de Exu para que você se torne a sua versão mais poderosa, né? E poder não é necessariamente força bruta, não é disso que eu estou falando, eu acho que é uma força muito mais interna do que qualquer outra coisa, né? É uma força que é uma força que não se ostenta, sabe? É para que você então seja, quando morrer, um ancestral digno de ser cultuado, de ser chamado novamente a experimentar esse mundo físico. Porque a gente pode colocar toda uma roupagem é, teórica de por que que Exu bebe, por que que Exu fuma, por que que Exu vem em terra. Mas, para além de tudo que a gente diz, existe um fato que é esse espírito gosta de experimentar a sensação de estar vivo. E a gente pode fazer isso por ele. A gente pode ceder a ele o corpo, a bebida, a oferenda para que ele tenha novamente essa sensação. Da mesma forma... É, eles conseguem manipular energias sutis que a gente sozinho talvez não consiga então esse é o match esse é o acordo que está que sendo fundamentado ali a gente vai até metade do caminho eles vão até a outra metade né completando aí um ciclo porque não é uma linha reta Sim. então acho que vai por, por aí agora a fundamentação disso fundamentação disso é segredo de linhagem é, né é. É. É, acho que ele ele falou aqui sobre a simbiose né é, simbiose entre Exu e adepto. Eu acho que é como a contexto, Se tornar né? uma coisa só? Se tornar uma coisa então, só. Então, já é uma coisa só. É, é essa que é a questão. Hum. <laughs> já é, é. Vem de você. Não vem lá, ah, tomou conta de mim, ancestral, tá mandando ali na rua, pá! E veio. Não, já tá aqui, Aí. ó. Tá correndo nas, nas nossas veias. Eu ancestral. acho. Recebemos um super Ai, gente! Neite! Neite, Neite <laughs> Atos Como Oi. você pensa que é possível Impedir a prostituição da quimbanda Na internet com a ascensão De plataformas como o TikTok e o Instagram Não acho que seja possível Não tem como <laughs> impedir E por que impedir? Desculpa a pergunta É isso, você. não, mas é Cada um faz o seu, gente É, é assim, a gente só lamenta Eu, é acho, assim. eu acho que o seguinte é, esse, é um de, esse debate ele é muito profundo Essa questão de, de Plataforma digital. É, é. Eu acho, por exemplo, que o Brasil deveria ter plataformas digitais próprias, hum. a gente não deveria ter todos os nossos dados nas mãos do governo dos Estados Unidos, entendeu? <laughs> é, ainda mais porque, enfim, monopólios e, e tudo mais. É, mas, assim, é um dado do nosso tempo. A gente vive uma época marcada por essas plataformas digitais. Eu acho que, assim, é, tudo o que a gente vê nas redes sociais já existia, só não era tão propagado. Eu acho que o que as redes sociais fazem é dar a possibilidade de um holofote para aquilo que já existe, sempre existiu, sabe? Ah, mas fulano é marmoteiro. Sim, meu bem, se você for no século 19, tinha marmoteiro também, sabe? É... Então, assim, é, é, é... eu acho que o fundamental é a gente é, ter uma educação digital e saber o que, que a gente vai é, é, aplaudir. E aí, aplaudir é, não é só ir lá e fazer um comentário elogioso. Por exemplo, quando você vê uma situação completamente absurda na internet e você vai lá e comenta isso é um absurdo, e você vai lá para os comentários bater boca com a pessoa que está fazendo besteira, meu amor, você está fazendo tudo o que essa pessoa mais quer. Porque a plataforma, o algoritmo, ele não vai entender aquilo como uma crítica. Ele vai entender aquilo como as pessoas gostaram desse conteúdo. As pessoas estão interagindo. Ódio, raiva, insatisfação, isso gera engajamento. Sabe? Então é uma forma de crescer dentro da internet. É você despertar os afetos mais primitivos para que a pessoa queira ir lá e interagir com aquilo. Então, em vez de compartilhar um vídeo da pessoa que você não gosta para poder ficar falando mal, compartilha o um vídeo da pessoa que você gosta, sabe? Dá holofote para quem você acha que merece estar no holofote. Eu acho que isso é o que a gente, enquanto indivíduo, pode fazer. O debate de plataformas digitais a tem que chamar uma pessoa até mais inteligente do que eu para tratar disso. <laughs> é, como é, O Yuri Cardoso falou aqui, Mameto, ouvi dizer que o médium que tem Zé Pelintra de frente na Kimbanda sofre demais. Não botei fé, achei sem sentido. Cara... Total sem sentido. Muita gente sofre de muitos e por gira, gente, muita gente sofre ponto. É. Sim. Aliás, desconfie de quem quiser vender pacto de Kimbanda falando que o sofrimento vai acabar, porque não vai não. <laughs> não vai não. não Só vai. começou. <laughs> Recebemos outro super Aí eu vou te bater. Obrigada, Bruno Lourencinho. Assim, está <laughs> ali no mesmo nível. O engombo completo é uma raiz perdida em terra brasileira? Isso aí é para tu. Engombo completo. Engombo completo você está falando do Vitim do oráculo de Kimbanda Congo? Se for isso, é... quando a gente fala de Kimbanda Congo, a gente fala sobre. E, inclusive, se você quiser dar uma olhada nos textos da Kabula Mulemba, a gente costuma falar que aqui em Banda Congo ela é um resgate banto no Brasil, entendeu? Mas desde o momento que algo sai lá do Congo e vem para o Brasil, ele se modifica, ele toma outra forma, né? Porque ele precisa ser adaptado para dentro da nossa realidade, ele sofre um cho um choque cultural, né? E existem diversos tipos de engombo na cultura Congo, principalmente tem de sexto. Tem, enfim, uns que são só uma tábua, tem tudo que você imaginar. Agora, o Vitxin que nós jogamos dentro da Cabula Mulemba, ele foi feito, né, é, devido às inspirações e a caminhada do Tata e adaptado para nossa família, né, para mim, que sou uma das descendentes do ninho da serpente, né? O Inzo Wampenjin <laughs> chupa essa manga <laughs> gente vocês continuam procurando a, a, o purismo não dentro purismo. da macumba é. isto é isso limita muito isso vai ser assim só vai abrir mais perguntas sem nenhuma resposta porque não existe é, eu falo que não existe origem existe processo processos é. parem de procurar o purismo mas é feito como era quando foi criado. Quem como você sabe que foi claro criado não. há mil anos, há dois mil? E se não foi antes? E se não sofreu interferência de outras regiões? Não existe purismo na Macumba. Tem que abrir mais. Macumba é pluralidade. Verdade. Não, e outra, gente, a gente está no Brasil, não existe nada puro no Brasil, nem a gente aqui. Agora, só né? a cachaça. <laughs> Nós somos todos vira-latas, Eu é verdade, amo. A cachaça, é a cachaça puríssima pode ser um pouco pura. Eu acho que <laughs> quando eu penso no, no povo BR, assim, eu acho que a gente é tão resiliente a gente é tão forte, assim, justamente por conta dessa mistura absurda Sim. Né, que a gente sofreu. É, e eu falo assim, tipo, essa mistura ela vem bem antes da nossa colonização, né? Porque a gente tem muitos povos dentro dessa terra. Sim. Né? A gente não tem um só, né? A gente não, e, e, e toda vez que uma cultura, que um povo com uma cultura se encontra com outro povo com outra cultura, eles saem desse encontro com essas tradições um pouco modificadas, sabe? É, eu tô evitando falar choque de cultura para não falar do, do, do programa de comédia, mas não tem como. Todo, toda cultura gera um choque, sabe? Não tem pra onde fugir. É, então vai existir troca. É, a Kimbanda Congo, ela tem uma linguagem mais afrocêntrica, é verdade. Mas você ainda assim tem influência de outros caminhos. E assim como a Kimbanda Angola também. Sabe? É, é... E outra. Mesmo que não tivesse. Sabe? Mesmo que a gente vá agora lá no interior do Congo, a gente encontre lá um feiticeiro e ele passe a receita de como vai ser e a gente vai aqui no Brasil e faz o oráculo do jeitinho que ele ensinou. Gente, se a gente tem uma visão. É, do mundo atento à espiritualidade, os espíritos dessa terra não são os é espíritos bem. daquela terra, sabe? A força de um, uma concha que a gente tira do mar no Brasil não é igual a de uma concha que a gente vai tirar da costa do Congo e Angola, sabe? São, são lugares num planeta diferente, são histórias diferentes que passam por cima desse solo e tudo isso fica marcado, sabe? No mundo, na, na, na memória de tudo que existe, entende? E o bom feiticeiro é quem sabe... Despertar isso e canalizar esse poder que tá ali latente em tudo que existe, né? Com certeza. Quando a gente fala sobre linhas de quimbanda, tem uma galera que tá revoltada com isso. Isso é muito doido, assim, né? Tem uma galera que tá tão revoltada que ela fala assim, é, eu faço a minha quimbanda, né? mas não tem linha. Aí o outro fala, não, mas a quimbanda precisa ter linha, sabe? E por aí vai, é uma coisa louca. Eu acho que quando a gente fala a origem da nossa quimbanda, ou a gente bota aqui, né... O, o título assim, ah, é de Angola, é Congo, é Nagô, é a puta que pariu de asa. O que a gente está querendo mostrar é, a gente tem um sistema X para chegar no mesmo Exato. lugar do que o outro, só que de maneira diferente. Exato. Entendeu? Porque banda é banda. Agora, como é, vai ser o segredo dessa família, só a linhagem vai falar. <laughs> e é às vezes, mesmo dentro da mesma tradição duas famílias de quimbanda Angola vão ter segredos diferentes, porque são pessoas diferentes, são ancestrais, diferentes. Então assim, na verdade, a, a beleza uma das belezas de ser macumbeiro é justamente ter essa consciência de que, olha, a existência do outro, de um outro diferente de mim não precisa significar a anulação de quem eu sou, pelo contrário. Eu quero saber qual que, que você tem de diferente para a gente trocar para gente aprender junto, Sabe? Desculpa, essa necessidade de afirmar um purismo, de afirmar uma origem, de afirmar uma raiz, o nome disso é cristianismo. Sabe? Isso é Jesus Cristo, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao pai senão por mim. Cara, destrua o um monoteísmo, galera, por favor. Não adianta você estar tá acendendo vela para um monte de espírito, para um monte de divindade e você man manter uma, uma perspectiva para a realidade que é colonizada, sabe? E isso é muito triste. Recebemos outro superchat. chat. Ih, uh! é! Mano, tô começando a tremer na base. Aqui. Vai ter que voltar, ah, hein? Pô. Poxa vida, pô, vou começar a questionar vocês, porque no meu, <laughs> não. entendeu? Não veio isso tanto aí, não. A Bruna Freire perguntou aqui. Boa noite, gente. Boa noite, Atos. Olá. O que você acha dessa necessidade de marcação de masculinidade se pautando em violência na Quimbanda. É coisa de quem tem pau pequeno. Brincadeira. É... <laughs> Não, eu acho o seguinte. É, a Quimbanda, a quimbanda, ela é... A Quimbanda é a herança do Calundu, é a herança da Cabula, ela é a herança da Macumba Carioca. E o Calundu, sobretudo, e a Cabula também, são tradições que ali, é, no Brasil Colônia, depois no Brasil Império, República, né, na Primeira República, é, são tradições que foram forjadas na guerrilha anticolonial, sabe? São tradições que foram forjadas é, no combate, no confronto, entende? Então, assim, a, a Laura de Meles Souza é uma historiadora que eu gosto muito é, e que ela fala, não, ela fala isso no O Diabo e a Terra de Santa Cruz, um livro maravilhoso. É, ela fala assim, não faz sentido, por exemplo, para o Iorubá, que foi trazido como escravo para o Brasil... Pedir fertilidade ao Oxum, se o filho dele vai ser tirado do colo da mãe e vendido como escravo no dia seguinte. Não faz sentido você pedir fartura ao Oxóssi se essa fartura não vai ser compartilhada com a comunidade, vai ser usada para enriquecer o seu senhor e você vai ser obrigado a comer farinha e osso. Então. E... Começa a ver um giro na consciência, um, um olhar mais profundo para as divindades da guerra, para as divindades da vingança, para as divindades da justiça. Por quê? Porque é necessário combater as opressões por todos os meios necessários. E se você sabe fazer isso através da espiritualidade, faça, se arme com as ferramentas que você tem. Entende? Agora, isso, tá, isso faz parte desse pano de fundo e é, por exemplo, uma das discordâncias que eu tinha com a Umbanda que tinha um contato com a espiritualidade, muito visando uma espiritualidade boazinha, caridade, amor, nananã. Só que, assim, é, é, a boca que beija, ela também morde, sabe? A, a lâmina que, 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 que corta também é a lâmina que abre caminho no meio da mata. Uma tradição de bruxaria completa, ela vai te dar ferramenta suficiente para você equilibrar um corpo e uma cabeça. Para você abrir caminho, para você trazer fartura, prosperidade, para você sair, trazer saúde e combater os obstáculos que estiverem no seu caminho. Uma tradição de bruxaria completa precisa te ensinar tudo isso. Agora, a necessidade de afirmação apenas nesse lado supostamente guerreiro, que é uma guerra contra ninguém, é uma guerra contra a própria sombra, sabe? É. Me desculpa, assim, é uma grande masturbação masculinista que não leva a lugar nenhum. É uma grande briga, de novo, para ver quem vai ser o rei da merda, sabe? Não cabe. Não cabe. é um, Uma coisa é um cliente chegar para você e pedir uh, determinado trabalho, sabe? Precisa combater alguém, porque sei lá, tô sendo perseguida no trabalho por um chefe e eu preciso me livrar dessa pessoa. Um feiticeiro precisa saber lidar com essa situação, precisa saber qual feitiço fazer para atender a demanda desse cliente que tá vindo até você, ou de um filho. Agora, achar que a tradição é só isso, é mutilar toda a beleza que Exu tem para manifestar na sua vida. E viver de guerra cansa, gente. Viver de guerra cansa. Você fica exausto, você fica frustrado, você começa a agredir, às vezes, quem tá do seu lado. Sabe? É perigoso para você ficar nesse caminho. Eu... E eu acho Vou engraçado porque a gente vê, né, tipo, um monte de tata de quimbanda, momentos de quimbanda surtando na internet. Normalmente é um homem, né? Infelizmente, a gente tem que fazer essa referência porque normalmente é isso. E a gente olha isso e, cara, a gente sabe que essa pessoa passa o dia inteiro na frente do computador. Então, a guerra com quem, cara? Você passa o dia inteiro na frente do computador. Estava conversando com o Diego Piruti, que é um... Um rapaz que fez mentoria comigo, um, um grande amigo e tal. E ele tava falando, cara, é muito bizarro você ver aqueles posts imensos de, tipo, que manda guerra, que manda luta, nós somos guerreiro, exército, não sei o que parará. E aí você fala assim, cara, além disso é uma linguagem totalmente fascista, né, porque é... é... É tão contra a Kimbanda isso, porque é que você fica tipo assim, cara, se a Kimbanda é um lugar das pessoas que foram marginalizadas por serem livres, eu vou entrar numa casa onde as pessoas falam que estão criando um exército, eu vou entrar numa casa onde as pessoas falam que estão entrando em guerra e acontecendo não sei o que e parará. Peraí, amigo, a gente está em 2023, que guerra é essa? <laughs> quem são eles? As vozes na minha cabeça. Quem são o... eles é muito bom, né? <laughs> sabe, tipo, quem, quem são essas pessoas? Todo mundo quer te fuder, sabe? Todo mundo quer te sacanear. Eu fico pensando assim: o quão importante essas pessoas se julgam para achar que Sim. 24 horas por dia as pessoas estão pensando nelas. É. Amigo, se você desligar o Wi-Fi, todos esses problemas vão sumir, tá? É meio que isso. Vai, vai varrer a calçada, vai fazer outra parada. Um curso de jardinagem. Relaxar. É, cara. Não, e tem muita gente que. Foto, isso é uma coisa que eu digo bastante, eu não me canso de dizer. Que é chu, veludo, vivo, né? Que ninguém pode ir comigo, eu posso com tudo. Calma lá! Não se esqueça, você pode ser muito próximo do seu chu, mas adivinha, tu ainda é vivo. para morrer. É. Se <laughs> <Si>, ó! <laughs> gente, recebemos mais um Superchat! Eee! Uh! Uh! Eee! Não tô gostando, mas tô adorando. Porque é. pra gente superchat, <laughs> obrigada. Gente. É, o Ney te perguntou aqui: gringo não BR, tem Exu na Kimbanda e fala inglês? Tipo assim, gringo tem Exu? Gringo tem Exu. Lógico. E fala inglês quando incorpora? Não sei. Ele fala linguagem que. Gente. Não, o Exu vai usar a sua boca, entendeu? Vai falar na, na língua que você fala. Tipo, eu assim, já vi incorporação de, inclusive, de uma bactéria, uma mina que tinha bactéria é. incorporada falando inglês, é lógico. O pessoal não vai sair do nada falando português, tipo, uma mina que não conhece a língua portuguesa. Para mim é. Mais, o Exu vai usar o que você tem de repertório. É, esse assim. negócio é, é interessante. Porque assim, existem relatos nas macumbas mais antigas da pessoa que incorporava o espírito. E, e o espírito. É, e não é falar outra língua, Derek canta lá do, do dos crentes, não. Se ele canta lá na praia, sapo coxa lá na SUD, hum. não é disso que eu tô falando, <laughs> não. Eu, tô falando eu tô falando. Eu tô falando, por exemplo, assim, a pessoa que incorpora um tupinambá. E aí esse tupinambá ah. começa a falar com a língua do povo tupinambá da qual ele. Sabe? Eu, eu, eu tenho amigos é, ciganos étnicos e. e e eles falam assim que às vezes quando eles vão num espaço e a pessoa vem incorporada de cigano para falar com eles eles falam em romani para ver se o espírito entende entende então assim é quase que uma forma deles testarem para ver então enfim é... só que assim gente exigir isso toda vez é meio complicado né até porque se o espírito fosse limitado a falar sempre naquela língua toda Maria Padilha tinha que falar em espanhol espanhol com sotaque catalão por favor Sim. sabe então acho que e Marabou em francês, que também tem isso, né? O é. Marabou ele vem, vem falando francês. O meu? Ah. O meu, até onde eu sei, vem nem da, da, da porra da França é, do Chile que veio. Então, moço, seu, marabou, né? seu Marabou, quando ele fala, já é errado. Marabou, tá já é. <laughs> Homem um muito elegante. Isso? O Gabriel Moreira fez a pergunta de milhões aqui. Yeah. O que diferencia a Kimbanda de Angola da Kimbanda Congo de outras Kimbandas? Quais seriam as diferenças a nível de códigos de acesso? Perfeito. Obrigado. Tá, vamos lá. É, a Kimbanda de Angola, ela tem uma linguagem mais próxima do que, se do, do que se fazia numa macumba carioca. Ela tem uma pegada mais brasileira, né? Então, por exemplo, é, a Kimbanda Congo é, na, a qual não sou iniciado, então se eu falar besteira, me corrija. <laughs> é, ela tem essa linguagem mais afrocêntrica, então ela propõe um aprofundamento nos mistérios de Inquice que já estão presentes na Quimbanda de Angola, né? mas ela vai trabalhar isso, dar uma ampliação para essa linguagem. E né, fundamentalmente, na Quimbanda de Angola, quando você se torna sacerdote, você assenta o seu Exusso à Pombojeira Pessoal. É um assentamento daquele espírito. Aqui em Banda Congo, você assenta é, todos os espíritos masculinos ali na Kunda e, e todos os espíritos femininos podem ser cultuados na pangira, né? Então, é um assentamento maior, é que, para poder dar conta, né, de, de agregar essas outras legiões que podem ser cultuadas ali naquele mesmo lugar, né? Então, acho que... É, e o oráculo também é diferente, são outras pegadas, assim. São linguagens diferentes, da, com o mesmo propósito. Exato. É, o Bruno Lourencini de novo, por favorzinho, lê essa. Pessoal, se possui um resgate banto, a Dikenga também é banto. Não uso ela como chave de acesso na Cosmovisão de Angola. Obrigado. P posso, a gente posso, vai posso. dar um posso. curso de Dikenga. Você vamos. pode adquirir. Não, esse. mas vamos lá. Banto não é um povo. É, é. Isso é muito importante ser dito. Banto significa pessoa. E banto é um termo guarda-chuva para uma série de povos ali da África Central. Do mesmo jeito que tupi-guarani não é uma tribo. É um tronco <laughs> etnolinguístico, que você vai... Tapuia, miminoto pinambá, o diabo de asa, tudo. <laughs> entende? Então, quando a gente fala desse resgate banto, a gente está falando assim para facilitar, para ficar mais sim. pedagógico, né? Mas é, tem, tem essas diferenças internas, sim. Né? é que é, é normal que as pessoas elas coloquem Angola e Congo numa mesma sacola e claro é, existem coisas que existem várias enfim manifestações culturais e religiosas que transcendem e, se, e conectam um, os povos entendeu em que isso por exemplo é uma dessas sim mas assim é, não quer dizer que seja tudo entendeu a de que ela continua sendo um cosmograma Congo né? e isso aí faz uma diferença sim né porque a partir da de inclusive é para quem gosta e quem quer se aprofundar com isso a gente tem um curso a gente está com as inscrições abertas é o link verdade. tá aqui embaixo né para quem curtir. É... eu amo falar sobre de kenga quem já fez curso comigo sabe que eu sou até chata de tantos falar da de porque eu uso de kenga para oracular eu uso de kenga para fazer feitiço eu uso a de Kenga, quando eu tenho que sacar o um menso de azambi, que é um dos oráculos da minha tradição. Então, assim, é... a gente usa para tudo. Só que não tem como a gente entender que são duas coisas iguais. que manda de Angola e que manda Congo, na nossa família, não tem como ser a mesma coisa. Até porque a nossa linhagem de que de Angola. Ela bebe desse lugar bem carioca, Isso. entendeu? Ela vem é, de uma linhagem que parte lá de Joãozinho da Goméia, como algumas pessoas já perguntaram, uhum. até chegar na gente. Então, assim, a gente sofre influências da macumba carioca, a gente é, sofre influências também desse, de, dessa linguagem mais angola, mas assim, ela é pequena, perto da nossa influência brasileira. Eu falo que, tipo assim, cara. Se tem uma quimbanda que bebe da brasilidade, assim, na, na, na boca da fonte, é a quimbanda de Angola. Porque é interessante até é, você olhar, né, se você tiver interesse... Como se faziam os batismos no culto de Cabula e tudo mais. Você uhum. vai ver e, e olhar, tipo, o trabalho que a gente faz na Cabula Molemba, nos nossos batismos, né? Exato. Que, inclusive, eu quero fazer essa pergunta agora para você. Vamos lá, vamos lá. <laughs> é... O quanto a gente, literalmente, faz muito ali parecido com o que era antes. Mas vamos à pergunta agora, que eu quero fazer uma pergunta pro Tata Mokungi. É... Tata... Como é o processo iniciático na Quimbanda de Angola? E porque ele é tão diferente. Explica pra gente assim. Tipo, um leigo assim, total, uhum. chegou na, num terreiro de Quimbanda de Angola, como é que uhum. funciona? Então, é, você tem basicamente duas etapas dessa, dessa caminhada. A primeira é, vamos lá, três, que é o contato inicial, né? O flerte com a tradição, se aproximar, conhecer. Aproximar já considero a... isso parte do caminho. A partir disso, você toma a decisão de se iniciar. E aí você vai fazer, passar por esse batismo de fogo que a gente comentou, que é uma forma de apaziguar, lembrar e honrar os seus ancestrais não bruxos. Né? Os seus ancestrais bruxos, Pombagira, Exu, justamente por serem feiticeiros, eles têm os recursos do outro lado para se manifestar no mundo presente, para se fazer ouvir. Os seus ancestrais não bruxos, eles não têm. Esse conhecimento, eles não tem esse repertório. Então, quando eles querem alguma coisa e morto sempre quer ser lembrado, mesmo num povinho carente. Quando morto quer ser lembrado, ele vai tentar se apresentar na sua vida de alguma forma. Às vezes, né, a gente conversa muito isso. Às vezes acontece da pessoa é, passar, fazer certos feitiços, certas limpezas e certas coisas não serem suficientes para a vida dela andar. Aí ela vai lá, joga e descobre que, olha, tem aqui um ancestral seu que está. Inquisilado contigo tem que apaziguar esse ancestral. E às vezes não é um ancestral feiticeiro, não é um ancestral bruxo. É, sei lá, bisavó, avó, tio que morreu, alguma coisa assim. Então a gente vai primeiro apaziguar esses, porque esses são a raiz da sua figueira, esses são os seus ancestrais mais próximos no tempo, no espaço, os seus antepassados, são os ossos que pavimentam o caminho sobre o qual você pisa. E aí, uma vez feito isso, você é um iniciado, né? você, então, vai fazer a sua coroação para se tornar aí sacerdote, sacerdotisa. E aí é que é assentado o Exu e a Pombogira, né? E, e aí, Pato, no, é. caso Kabula, é, perdão, no caso da Cabula, perdão, no caso da Quimbanda de Angola, a gente vai assentar. Se você é de Marabô, vai assentar Marabô. Se você é de Tranca Rua, a gente vai assentar a Tranca Rua, né? Que é diferente da Quimbanda Congo, que tem o fundamento da Cunda, você pode explicar isso melhor do que eu. Então, assim, são basicamente essas etapas. O pacto em si de é, buscar se tornar um ancestral em terra, de, de ser um sacerdote de saber, é, é na coroação, né? é nesse momento. Então, e, acho... e é muito importante isso que você frisou, porque muitos muito sacerdotes, sacerdotisas, vendem essa iniciação de quimbanda como se fosse a resolução da vida. Assim, ah, ó, se você se iniciar ou se você se batizar, a sua vida está resolvida ledo engano. Não existe solução mágica, que Banda não é um milagre, entendeu? A kimbanda ela pode fazer milagre? Pode. Ah, pode. Já vi vários, entendeu? <laughs> Mas assim, você não pode se iniciar com a premissa de que aquilo ali vai ser a solução da sua vida, porque a única solução que a sua vida pode apresentar realmente drástica é a sua mudança de comportamento. Sem a mudança de comportamento, você vai ter boas mudanças, óbvio, que a iniciação proporciona. Vai ter muito engonzo da sua vida, mas você não vai é, ter esse, essa virada de chave milagrosa, entendeu? Isso não vai acontecer. Nem milagre tira todos os problemas da sua vida. Nenhum milagre. é Um milagre vai tirar todos os problemas da sua vida. Não tem isso, gente. Não, e o nome é iniciação, não é finalização, né, é... gente? É a partir daí que você começa a caminhar, sabe? É a partir daí que você começa, de fato, a trilhar. Tendo mais conhecimento do que essa força. E olha, muda, viu? Hum. Você ter ali, ser não iniciado e ter uma firmeza de eixo dentro de casa, você ter um assentamento, muda. O Exu se apresenta de uma forma diferente. Não digo, às vezes, nem necessariamente na incorporação, mas eu digo, no contato, no trato, você começa a, a ter uma dimensão mais ampla do que é essa força, sabe? Sim. É. Não, e outra coisa, gente. é Exatamente. Esse passo na Quimbana de Angola que eu acho muito importante. Né, que é esse batismo, é, ele justamente ele vai alinhando isso que o Tata falou. Entendeu? Às vezes você não sabe de onde vem o problema e você acha que fazer o seu Exu vai resolver. Só que assim, a Kimbanda ela é uma casa de espírito. Uhum. Ela trata espírito. É o lugar onde os mortos se manifestam, ou seja, eles quais forem. Então, assim. É, se você não souber tratar todos os mortos que compõem você e nem todo ancestral treinou para ser ancestral. Exatamente. Entendeu? É... você vai ficar patinando no gelo. Entendeu? E você vai falar assim, porra, por que, que eu tô aqui? Eu fiz um assentamento do meu Exu, fiz o um assentamento da minha Pomba Gira, mas minha vida não tá andando. Sabe uma coisa que ajuda muito a vida a caminhar com, tipo, diminui o tanto de problemas, escolhas melhores. Uhum. <laughs> <laughs> e paciência. paciência. Sim. Esse esse período entre o meu batismo de fogo e a minha coroação foi um período em que isso foi muito martelado na minha cabeça, sabe? Essa coisa da paciência. De não querer correr mais do que a perna, sabe? Porque senão você tropeça. Não Sim. tem pra onde correr. E depois que. Não sei se você tem essa sensação, Tata. Mas eu. É que eu tem. queria te perguntar, assim. Hum. É, você às vezes sente saudade do seu início também? Sinto no sentido da sensação de novidade, um pouco, sabe? É... Porque o meu culto né pessoal ele ainda é muito particular. Vocês né? estão aqui em São Paulo, eu estou lá no Rio, eu venho para cá quando tem que vir, né? e aí já, já ficou logo uma temporada. aí. <risos> <risos> Mas é, tem muito essa coisa, é muito particular. Sou eu e a minha pombagira, sou eu e o meu exu. Ali, cara a cara Mas tem uma, uma sensação de novidade Que conforme a gente vai Naturalizando certas coisas A gente perde aquele deslumbre De criança, de tipo, caraca Isso aqui, sabe, isso aqui é um negócio Realmente Mágico, mágico de fato Então É <laughs> às, vezes, às vezes sinto Às vezes sinto falta disso sim Mas eu acho que também entra um, um certo Um trabalho interno de ver como é que eu posso voltar pra esse lugar. Cara, a melhor forma de você recuperar a sensação de novidade é se propor ao novo. Sabe? Então, vamos lá. É, eu tô me sentindo acomodado dentro do meu culto. Eu acho que uma das coisas que mais pode atrair Kizila Kwechor é você se acomodar dentro do culto. Então, assim, peraí. Eu quero, eu, quero, eu quero conhecer outra entidade, sabe? Essa entidade, eu nunca trabalhei com essa entidade. Vamos lá, quero ver qual é. Sabe? quero me dar me dar o trabalho de construir uma relação com esse outro espírito que não necessariamente é um espírito da tua corte você não precisa se aproximar só com os espíritos da sua corte assim como você não precisa falar só com a sua família você pode ter amigos de diferentes círculos sociais então é, eu acho que passa por aí né? e de novo voltando conforme você estuda conforme você se propõe a mergulhar nesse processo de conhecimento da tradição e de conhecimento de si mesmo você vai sempre levantando novas perguntas. E aí, pode ser que essas perguntas te levem novamente a esse local de novidade. Então, Sim. se você tá vendo isso, você tá se sentindo muito cansado, se você sente que a sua caminhada com o Exu tá muito parada, desiste não, Bobo foi é maneiro. É. Continua acendendo vela. Pede, pede um pouquinho de novidade. Sim. Não, e seja curioso. Seja curioso. Eu acho que a gente vai se acomodando quando a gente perde a curiosidade de certas coisas. E... Gente, macumba não tem, assim, não tem, ah, já sei de tudo, não sou mais curioso sobre nada. Então, tá errado, vai ter que voltar algumas casinhas aí, entendeu? É. Porque tem espaço pra, pra curiosidade em tudo. Só de você fazer o mesmo ritual em outro lugar, Sim. de repente, você já vai levantar, tipo, energias diferentes, acessar é, é, coisas bem diferentes. Então, assim, porra, cair na mesmice, não tem mais nada. Vai pro meio da mata, vai pro meio do matinho, fazer, falar lá com o seu espírito, fazer o, um feitiço no meio do mato. Ah, no mato já foi, então vai pra praia, vai, vai, entendeu? Vá, <laughs> só vá. Não pare. É isso. Só vá. Se permita experimentar. É muito triste, né? Porque, em geral, as pessoas falam muito da espiritualidade como sendo essa coisa que você tem que ter um respeito que vira temor. Sabe? Então, tudo tem que saber muito bem pisar. Não, e tem mesmo que saber pisar. Mas, assim, se permite experimentar, gente. Não, Sabe? mais uma vez, para mim, ainda tem entendendo de cristianismo nisso também. Tem, hein? tem. O, o respeito tá sempre associado ao temor. Hum, cuidado. <laughs> gente, eu já Ai. fiz meu close com casaquinho. Eu vou tirar que eu tô ficando com um pouquinho de tá, O <laughs> Meu close com casaquinho. <laughs> mas... mas... Foca, foca na mameta ali, que eu não tô no. Estri... Foca Me... na... meu, ah, foca meu espetáculo na mameta, de striptease né? é mais caro, hein, galera? De graça, assim, super no YouTube. Chef, super... <laughs> ai, ai, gente, já somos mais de 70 pessoas aqui. Ai, ao vivo. Vai Tá demais isso. É. Né? Tá Agora de... que o Atos fez o strip, talvez aumente. Pode ser que aumente, né? Pode ser. Se chegar a 200, eu tirei a camisa, mas nem ferrando. A <laughs> Vamos lá. Adora mandou aqui. Atos, como foi para você a construção da sua própria moral na transição da sua espiritualidade da Umbanda para quem banda? Eu acho que essa construção nunca se encerra. Eu acho que é, conforme novos desafios vão se apresentando, você vai tendo que atualizar certas, certas, certos pressupostos, certas coisas que você às vezes tinha muito ali cristalizado, derrubar certas crenças. É... E, e, e eu acho que passa por aí, porque Exu coloca ordalhos no seu caminho, que quando você entende por que, que você está atravessando esse desafio, isso em geral vem justamente para derrubar aquele castelinho de cartas que você construiu você estava ali muito crente de que aquilo era assim a sua fortaleza mais segura. E às vezes não, não é. E dói. Esse momento é, é, é o momento da dor, assim, é o momento do sofrimento. Que é quando você precisa olhar e falar assim: Eita, isso aqui que eu tomava como verdade não bate com a realidade. Eu preciso, eu preciso mudar, eu preciso enxergar diferente. É... E aí, às vezes, você tá enxergando a realidade diferente, mas o eu que você conhece é o eu adaptado àquela outra realidade, a realidade através daquela lente meio embaçada. E aí é... É caminhando. <laughs> eu acho que... Eu não acho que tem, assim, uma questão de uma uma moral já construída nesse sentido. sabe A minha moral já construída. Eu acho que, de tempos em tempos, eu coloca alguns desafios na minha frente em que, para solucionar esses desafios, eu preciso olhar para mim e dizer Pera, isso aqui que eu sempre fiz, isso aqui que eu sempre acreditei, isso aqui que eu sempre desejei, isso vem de um lugar que é meu? Ou é porque me ensinaram que isso é o certo? Às vezes ensinaram que isso é o certo Você vai dizer, não, mas é o certo mesmo Tá bom, ponto pacífico, tranquilo Mas às vezes não Às vezes você tá tentando provar algo para alguém Às vezes você tá tentando atender uma expectativa Que não é sua, sabe? E, e eu acho que todo mundo Passa por essas angústias A diferença é que quando você tá num caminho feiticeiro Você Você pede para viver isso você você, você para ser feiticeiro, você tem que ter essa coragem de dizer, cara, eu, eu, eu preciso passar por isso, eu preciso vencer esse obstáculo. Eu sempre eu sempre falo assim, tipo, todas essas situações estranhas que acontecem de teste com Exu, é, a gente nunca tá esperando, né? É impressionante, porque a gente sempre fala: "Ah, claro, Exu esta, Exu esta", né? E aí fica é, todo mundo rindo depois, tomando uma cerveja, paz do Senhor mas assim quando é com a gente a gente nunca espera que seja o nosso momento uhum. todas as vezes que Shumi testou é, e eu reclamei porque ninguém fica feliz de sair da zona de conforto né então a gente reclama porra por que que está acontecendo isso comigo caralho nossa meu deus não sei quê. e aí é, eu olhei e falei assim cara mas se eu tô na vida espiritual se eu escolhi esse caminho de espiritualidade se eu escolhi estar Nessa encruzilhada, até o dia que eu morrer, porque é isso, uhum. né? É. Depois de morrer também. E depois de eu morrer também. <laughs> Esse é o pacto. O que. Quem sou eu para falar agora que, tipo assim, nossa, parece que levei um susto, que coisa estranha. Sabe? Tipo assim, a gente se esquece que todas as vezes que a gente vai é, sentar na frente do nosso assentamento ou que a gente vai pedir alguma coisa pra Exu, os pedidos, pelo menos da maioria das pessoas, são bem parecidos. Claro. É, é tipo, ai, ah, me dê proteção. Aí você vê, tipo, às vezes a pessoa pede, cara, eu quero proteção, Exu, me livre das pessoas ruins, pô, me livra disso aí e tal, não sei o quê. Mas às vezes a pessoa não percebe que às vezes é a pessoa ruim às vezes tá do lado. Uhum. E aí, quando essa, quando a Exu mostra, olha, essa pessoa que tava do seu lado era filha da puta, ela fica nossa mas como isso é possível meu Deus e a e, e, e é difícil para gente assimilar que tipo assim lembra naquele momento onde você pediu preço para para ele te livrar de pessoas ruins né Exu é muito olho é que tá ali distante vendo tudo de fora entendeu uhum. o boninho da nossa vida <laughs> então é, é, é sempre importante a gente fazer esse exercício de se lembrar né as coisas que a gente pede, as coisas que a gente quer e que a gente tá num caminho e que parece às vezes muito tranquilo porque a gente tem Exu ali para embasar a gente. Sim. Mas que é uma encruzilhada de mudança e uma metamorfose contínua. É, e mas ao mesmo, mais não. E ao mesmo tempo também tem uma outra questão que eu acho interessante que da gente a gente é muito ensinado a aprender só na dor, sabe? É, às vezes é importante também a gente desenvolver a capacidade de aprender no momento de prazer, no momento de alegria, sabe? para não ficar refém. Porque, veja, se você se apresenta pra tua, pra tua ancestralidade dizendo que o seu aprendizado é consequência da porrada, se, a única alternativa que você tá dando para eles é tomar porrada, sabe? Então, assim, é. É ter um olhar atento, mas não paranoico, <laughs> sobre. Como você se porta no mundo. Sobre como você caminha no mundo. Entende? Uhum. E assim. É, não, A gente fala dessa forma e dos desafios de Exu. E aí parece que a gente é um bando de masoquistas se jogando no olho do furacão e falando. Ah! Seja o que Deus quiser. <laughs> e. Cara, mas ao mesmo tempo. É, Exu dá tantas outras bênçãos maravilhosas na sua vida. Assim, é, porque é isso. O pacto envolve. Com Exu, envolve essa vida plena. E plena não é só com a parte boa. Né? Uma vida plena envolve significa passar pelos sofrimentos, pelas angústias, mas também pelas alegrias, pelos momentos de tranquilidade, pelas boas amizades, sabe, pelos bons relacionamentos. O problema é: Quem você pensa que é, é ali aquele diamantezinho bruto. E o que Exu vai fazer é lapidar isso para que você seja de fato a sua melhor versão e às vezes esse desafio ele não é necessariamente é, a perda de uma pessoa que você ama muito pode ser nem né? a, a perda de algo muito concreto às vezes e eu falo isso muito porque eu acho que eu fico muito nesse lugar sabe é, a, eu lembro assim que quando a gente logo que a gente começou a conversar você falou né que é, para poder ser quimbandeiro você tem que ter disposição de perder tudo que você tem você tem que estar disposto a perder tudo para que nada te derrube. Eu falava, meu Deus, que coisa assustadora. E hoje em dia eu olho para trás e eu fico, eu já não tinha nada. O que eu achava que tinha era poeira, sabe? E aí é que tá. É muito importante você saber quem você é quando você não tem nada. Porque aí conforme você vai conquistando novas coisas na sua vida, você começa. Quando você começa a se desviar muito daquilo que você sabe que é você, você fala, opa. Peraí, aí, tô indo longe demais, sabe? O voo de Ícaros. voar muito perto do sol, você cai lá de cima e morre afogado. Então, é, viado, tem que andar, tem que caminhar. É, é, e eu... é muito legal isso que sempre quando é, eu penso nessa possibilidade, né? Eu lembro dessa conversa que a gente teve. Eu lembro muito de uma época onde eu fazia é, trabalho comunitário, né? Tipo trabalho voluntário, na real, né? Uhum. Em Diadema eu fazia parte de um coletivo chamado Café dos Amigos, que era uma galera de bairro que se unia para fazer, tipo assim, é, grupos com carro e passar dando comida, tipo assim, comida assim, um lanchinho, uma roupa, né? Um negocinho assim, mas a ideia do coletivo era... Isso aí era totalmente secundário, né? A ideia era a gente sentar e escutar as pessoas da rua, porque a gente falava assim, cara, você montar uma barraquinha e distribuir sopa, qualquer um faz você não precisa nem sair do lugar. E é muito importante também. E é muito importante também. Mas, assim, ninguém senta para escutar essas pessoas, uhum. né? E, e são pessoas invisíveis. E eu acho que enquanto é, a gente que gosta de Exu e que consegue enxergar é, essas pessoas, que são os caminhantes noturnos, né? Que Sim. estão ali. É, o quanto a gente aprende escutando essas pessoas, né? E, e foi realmente olhando nos olhos dessas pessoas que nada tinham que eu consegui me reconectar comigo mesmo num momento muito difícil da minha vida. E foi por isso que eu, na época, escolhi e falei assim: Não, cara, eu acho que eu preciso dar uma olhada no que é a vida real, entendeu? Uhum. E, e eu acho que Exu me ensinou bastante, né? Me colocando nesse caminho dessa forma e ter encontrado essas pessoas maravilhosas, porque. Não há nada mais cheio de clareza do que você sentar com uma pessoa que não tem nada, uhum. nem perspectiva, nem sonhos, nem a certeza uhum. de um amanhã, e você aprender <laughs> e escutar um conselho dessa pessoa. É muito doido. É muito doido. E você vê quanto isso é poderoso. E... você quer falar? eu queria, eu tava esperando ela atravessou, passou hum. por cima não olhou para trás <laughs> não, deve ter sido na lombada <laughs> Sorry. É de uma coisa que eu também acho bem comum eu considero um hum. erro acho bem comum é, acontecer que é assim Exu vai te testar Exu vai, essa é a minha ordalha e você acha que você consegue que Exu é previsível que ah, você consegue é. prever qual ordalha você vai ter eu sinto informar, Exu, né, que é Trixer, ele vai, né, ele vai por trás, a última coisa que ele vai fazer é ser previsível. Então, assim, se você tá esperando uma ordalha, um teste de Exu, e você acha que você já sabe qual vai ser o teste de Exu, meu amigo, é aí que o tiro vem, você nem sabe de onde. Sim. Entendeu? E aí, o que acontece? Você acha que você já previu, entendeu? Tipo, ah, não, a minha, com certeza, isso é o meu teste de Exu. Você tropeça numa pedra e fala, ai, Exu me tes testando, Exu olha pra você e fala não, foi você que escolheu passar por eu não tenho nada a ver com isso não que teste de Exu não, foi tu que deu uma bicuda ali não fui eu que joguei sua perna lá não o meu ainda tá guardado para você não tentem prever qual vai ser o teste de Exu que Exu vai mudar na sua vida porque Exu é imprevisível e pare de jogar nas costas de Exu as escolhas erradas que você faz e achar que isso é o teste de Exu não, é você que está se testando se testando pro buraco Entendeu? Então é importante também lembrar: não tentem prever o que Exu vai fazer na sua vida. Não é assim que funciona. Recebemos mais um Super Saiu! É tá tá Agora do Japão, Sibeli. Sibeli, Sibeli. Nem mandou nenhuma pergunta. Pô, Sibeli, pergunta pra gente aí. Manda uma perguntinha é. de bobeira aí. É, a Márcia Martins mandou aqui pra você, Tata. Para vocês, o que é mais fascinante na Kimbanda? Fico pensando na pancada que deve ser pela primeira vez se olhar no espelho. Ah, é. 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 Eu vou por... Eu tenho duas respostas para essa pergunta. É... A primeira vai nesse sentido do que você falou, né? De você sentar na rua, conversar com uma pessoa que está numa situação completamente desfavorável e ouvir. Né? E é justamente... Eu acho, por exemplo, eu acho o culto tradicional Yorubá lindo, acho o culto a orixá lindo, mas sempre que se fala de orixá, sempre que se fala né, dessa pegada, é, um, é uma África mítica, sabe? É um lugar distante, é um lugar idealizado. Você está falando de, de uma coisa que está lá distante, às vezes no tempo, às vezes no espaço. O que eu acho fascinante, mais fascinante na Kimbanda é se eu quiser compreender quem é a minha pombagira... Eu, eu desço desse prédio, eu vou ali na rua e eu encontro alguém que tem... Que, que é a minha pombageira no mundo. Não no sentido das memórias que ela carrega, das experiências que ela carrega. Mas é, é um te, o nosso tempo mítico é o hoje. O nosso tempo mítico é agora, sabe? Você andar na lapa e às vezes você vê aquelas mulheres que estão numa situação em que elas precisam se prostituir para ganhar a vida... Minha Pombagira esteve nesse lugar. Então, respeitar essas mulheres é respeitar a minha Pombagira. Sabe? É... E outra, a Kimbanda, até onde eu sei, é um dos únicos cultos que ela vai pegar o barão, a rainha, o mendigo e a prostituta e vai cultuar todo mundo com o mesmo respeito, com a mesma reverência, porque todos eles têm algo a ensinar. Todos comendo a mesma mesa, inclusive, sentados juntos. Eu acho isso de uma potência que... Eu sou muito apaixonado por isso. Assim. Isso é muito foda mesmo. Mexe, mexe com um lugarzinho no meu coração, <laughs> essa, essa beleza. E agora, sobre essa coisa de se olhar no espelho pela, pela primeira vez, eu não acho que dói, mas eu acho que é desconfortável, sabe? Às vezes em que eu passei por uma situação dessa, minha reação era só, tipo... Ficar deitado olhando pro teto, falando assim, caralho, isso tava aqui eu não sabia. Porque conversávamos sobre isso nessa semana. É, às vezes, a gente fala que aqui em banda é o culto onde as máscaras caem. Só que quando você tá consciente de que você usa uma máscara, tranquilo, irmão. E quando você acredita que a máscara é o seu rosto? Quando a é chuva vem e arranca aquilo, a sensação é de que você tá sendo roubado de si mesmo. E aí é a oportunidade de olhar e falar assim, eita. Tá. Eu não sou uma pessoa tão boazinha quanto eu achei que fosse, ou eu não sou tão bem resolvido com esse ponto quanto eu achei que fosse, sabe? Então é, é um desconforto, Isso mas foi... é um desconforto muito bom, porque não na hora, mas depois que você olha para trás e você vê a jornada, você vê a caminhada, você fica assim: puta que pariu, eu tava me apegando, eu tava me agarrando a coisas que não eram verdadeiras, sabe? E essa é a oportunidade, com certeza, que, que Exu traz para nossa vida. É viver a verdade, uhum. né? Viver a nossa verdade. É, e uma verdade que não tem limitação, né? Eu acho que a gente caminha na vida, assim, muito entre o que a gente gostaria de ser uhum. e o, entre o que a gente é. E às vezes a gente confunde o que a gente gostaria de ser uhum. com quem a gente é. Sim. E aí vem Exu e fala assim, opa! Você ainda não é isso. Você pode até ser. Você tem tudo para ser. Mas você precisa entender que você ainda não é. Uhum. E aí tá, beleza. Exatamente nesse processo que você falou, do tipo, conseguir absorver e falar assim, caralho, se eu me coloquei ali nessa encruzilhada é porque é isso. É isso. Ou, ou te faz entender, se perguntar o porquê você quer ser assim. Exatamente. Não, você não é ainda, mas por que você quer ser assim? E de repente. Vai que você cai numa resposta que seja. Não, porra, na verdade, eu nem quero ser assim. Os outros querem que eu seja assim. E eu tô achando que eu quero ser isso. Então, isso é uma coisa linda, maravilhosa hum, mesmo é na muito. vida. Acabou o é. trazendo <laughs> o Vamos lá, Atos. A gente tá chegando já no final do, do podcast. Oh. Mas eu quero fazer algumas últimas perguntas para você. Tá bom. Primeiro, eu quero saber um pouco sobre a sua pomba gira. Mariana Valha. Né? Amor da minha vida. <laughs> o que, como é a Mariana Valha? Como é que ela se apresentou na sua vida? Qual é a sua relação com ela? Tipo isso. Ela é linda. <laughs> é maravilhosa. Eu acho, eu acho ela muito maravilhosa. É. Primeiro que assim, eu só fui saber que eu era de Mariana Valha justamente depois de entrar pra Kimbanda. Até então eu incorporava ela e todas as vezes que alguém pedia. Qual que é o seu nome? Ela só falava: meu moleque não tá pronto para isso não. E, e assim, historicamente, né, a gente pode pegar quem foi Maria Navalha, né? E, e eu acho isso bonito porque são desses espíritos que representam muito bem a, a própria saga do brasileiro, sabe? Então, o culto a Maria Navalha ele nasce em Pernambuco, né? Com dentro do, do Catimbó, dentro da Jurema você tem ali essas duas mestras, né, Maria Amália e Maria Anália, né, uma bela recatada do lar, a outra prostituta, porra louca, que é bem os únicos dois lugares que a sociedade patriarcal dá para as mulheres ocuparem, né, ou você é a esposa, né, virgem até ser esposa, ou você é a promíscua surtada que não merece respeito. E elas se odiavam, né, até que essa que era bela recatada do lar ela sofre uma traição e aí ela vai morar com a irmã e elas reconstroem essa relação delas, né? E essa Maria Anália era a de Maria da Navalha, porque andava com uma navalha para se defender na rua à noite. E aí, bom, isso Pernambuco. A partir do momento em que você tem uma migração nordestina para o sudeste, né, ela vai se transformando nessa malandra carioca que bom quando a população nordestina tem que migrar para o Rio de Janeiro é para cima do morro que eles são obrigados a ir porque o centro não admitia aquelas pessoas então ela se transforma em outra coisa que é essa dona do morro que é essa mulher que ao mesmo tempo que ela é uma liderança reconhecida da comunidade ela tá em contato com tudo o que essa sociedade acha meio escuso meio problemático né então assim e isso é curioso porque quando eu me iniciei e recebi meu oráculo eu cheguei para minha pomba gira e falei me conta a sua história quero saber quem é você ela não me contou tudo óbvio porque é, cabe a ela também falar o que ela quiser e eu achei muito engraçado porque ela fez um movimento de retorno eu perguntei se ela tinha nascido no nordeste vindo para o rio de janeiro como é que foi e ela falou que ela nasceu no rio de janeiro que ela por um momento da vida dela ela sim teve que se prostituir para sobreviver né? então não nem toda Pombageira foi prostituta mas algumas delas sim e elas são tão dignas de respeito quanto as que foram rainhas dela é, ela conheceu o, o culto de Exu e pombagira segundo ela disse é, no Candomblé Angola ela não me falou a época que foi isso né que tempo falar de tempo com morto é um negócio muito complicado e ela falou que ela foi para Pernambuco e morreu lá, não em Recife, morreu numa cidade no interior de Pernambuco, de onde os pais dela tinham vindo. Então assim, esse é o mito que ela passou para mim, sabe? Então, e eu acho que combina com a minha história, essa coisa desse mito de retorno para casa, sabe, essa coisa assim. E é interessante que, por exemplo, depois que eu virei sacerdote, eu comecei a sonhar com ela velha. Eu sempre sonhava com ela jovem, moça, menina. E aí de repente eu comecei a sonhar com ela velha. De cabelo curto, um negócio assim, bem diferente da, da menina de cabelão preto batendo na bunda que eu vim até, vi até então. Então, ela tem essa característica né, de ser essa, essa mulher marginalizada em vários aspectos é, e que consegue se transformar uma liderança dentro. Ela vira rainha dentro do inferno em que ela foi jogada, sabe? E que não é o inferno judaico-cristão, não é o inferno mítico. Não, é o inferno do nosso tempo. Tem várias pessoas morando nesse mesmo inferno hoje, agora. <laughs> talvez algumas delas ouvindo a gente. Sabe? E. Conversa também com a minha história, porra. Quando eu comecei a me aproximar da minha pombageira, eu tava morando numa kitnet mofada no pé do Morro do Barbante, lá na Ilha do Governador, sabe? Então, assim, era era uma realidade muito palpável para mim. E yeah, é, a gente caminha. Uhum. <laughs> é, é complicado. Maior fã. <laughs> Pô, sou fanzona. E eu gosto muito dela, porque ao mesmo tempo que ela tem essa coisa. Guerreira, de se colocar na linha de frente, de não levar desaforo para casa, todo mundo que conversa com ela fala muito dela como sendo essa pessoa extremamente doce. Uhum. Que ela tá ali enfiando a agulha na ferida, mas de um jeito tão sutil, tão doce, que você fica assim: não, tá tudo bem, então, continua, não tem problema. E eu fico assim: nossa, é uma habilidade que eu quero ter, porque eu sou tão. Ela é navalha, eu sou uma marreta, sabe? Bateu de frente. Então, tem... Quando eu crescer, eu vou aprender a ser mais como ela. Eu sempre me emociono muito ouvindo você falar de navalha. e, Enfim, escutando a sua história, sabe, Atos? É, me dá muito, muita felicidade. Acho que eu ia falar orgulho, mas orgulho não cabe na nossa relação. Né? Então, eu acho que que bom que a gente pode compartilhar essa jornada junto. Ah, eu te amo muito. Ah, ah. ah, ah eu tô aqui já chorosa. Ai, ah, meu Deus, para com isso. Gente, daqui em banda tem que ser braba. É, tem que fazer cara de mal. Gente, até chororô hoje. Hoje, ó, o Chitãozinho tá chegando, o chororô já já chegou. Vamos lá. Recebemos um outro super chat, gente. Eu Aí, não acredito, me passo. deve ter passado, mas <laughs> é o diabo, continue. Continue. O Marcelo Escobar mandou aqui. Boa noite. Na Kimbanda, os Exus e Pombagiras recebem a força do maioral, cor... do maioral, correto? Então uma Pombagira sete saias da praia, por exemplo, ainda recebe força de Iemanjá ou nada a ver? Eu acho que nada a ver. Porque não, não existe Orixá dentro da Kimbanda. não A gente não trabalha com essa linguagem. É, a gente tem o trabalho com inquice, que não é a mesma coisa que orixá. Por uma questão didática, a gente pode até traçar associações, mas não é a mesma coisa. E, e, mas não existe essa relação, por exemplo, do, do da Umbanda, do Candomblé, que você tem uma linha de determinado inquice, e os espíritos que respondem nessa linha. Uma linha energética de determinado orixá e os espíritos que respondem nessa linha. Os Inquices são os poderes manifestos do mundo, são as medicinas né, do nosso mundo, do nosso planeta, da nossa Terra. E é, é, ela é muito mais para o feiticeiro do que necessariamente para aquele ancestral, sabe? Então, assim, é o feiticeiro que precisa saber manipular isso. É o feiticeiro que vai, a partir da sua coroação, receber o nome de um Inquice que é o seu nome que expressa o que significa a sua trajetória no mundo. Isso sabe? na Quimbanda de Angola, né? Isso, na Quimbanda Congo é outra pegada, outro rolê. E aí. É, então, assim, tem essa, esse lance aí. O maioral, pra gente, não não tem essa relação com o orixá, não. É, maioral é essa, essa metáfora desse. É eu não digo nem equilíbrio, mas assim, de uma certa temperança dessa, dessa grande obra, né? Desse, desse, desse trabalho de alquimia interno que Exu exige do seu iniciado, para que você saiba manipular o fogo sem ser devorado por ele. Né? E aí a gente representa isso é, através do Exu Beuzebu, porque é homem e mulher ao mesmo tempo, é ser humano e bicho ao mesmo tempo, tem asa de anjo, mas cabeça de bode, então é divino e infernal ao mesmo tempo. Como ele ele a imagem dele traz essa essa força, né, muito sintética, né? Então a gente usa essa essa representação. Acho que é por aí. É meio que isso mesmo. É, em né, banda realmente não não se usa orixá, não tem como, não cabe, o culto não é a proposta do culto, né? E na Kimbanda Congo não tem maioral, né? Como a... não. E na Kimbanda Congo não, tem, não temos maioral. A gente até canta os pontos de maioral num sentido de honrar, né, as outras linhas é, de Kimbanda mais brasileiras. Mas é, na Kimbanda Congo o que seria o maioral seria Lucancase, né? É, Lucancase em Bogula que é a contrapartida de Zambi Apungo, Deus Poderoso. Né? Da galera mais banto. Então, aqui em Banda Congo a gente vê isso um pouco diferente. Uhum. Beleza? Gente, estamos chegando no finalzinho. E aí, bó, agora sim podem começar a chorar. Eles já choraram antes. <laughs> vocês têm que pedir a parte 2 <laughs> aqui para o Atos voltar aqui. Sim. Né, para falar mais ainda. Quero chutar mais E ele falar falando. de Chucigana também, porque vocês ouviram Dona Navalha maravilhosa, mas tem também. É, para é. a, a gente é encerrar. De Fala de Chucigana. Não, mas era para vender menina, você. <laughs> Caraca! Então tá, fica pra a próxima. Mas tá mas na próxima, hein, vai falar de Exu cigano, que é pemba também. Eu sou apaixonada também por ele. Mas na varia, ele, é ele. ele é mais na reservado, ele é mais reservado. <laughs> eu me amarro no Exu cigano, nossa. É, é muito top, é muito top. Tata, muito obrigado pela sua participação, foi extremamente enriquecedora. É... Enfim, eu tô muito feliz, assim, aprendi muito com você hoje também. É, acho que todo mundo aqui que está assistindo também aprendeu, né? É, Para quem quiser aprender mais ainda com o Tatamu né? O Atos Guizardi, entre no link aqui na descrição Sim. e faça o curso com a gente. A gente abriu uma segunda é, turma de mentoria coletiva com o mesmo tema da primeira. Onde a gente ia falar de, de Kenga, de Bakulo, né? Que eu vi que era uma dúvida aqui. Né? A gente vai falar de inquisi, a gente vai falar de mortos, né, enfim, reinos, tudo que vocês imaginarem, né? E principalmente aí à frente da história da Macumba, tá o o, o E não é né? só isso, ele, seria or oracula. É verdade. Vecer a porra toda, ou seja. <laughs> vão jogar com ele também. Tá aqui lá. o link dele do WhatsApp, tá na descrição. Sim. Quem quiser jogar Tarô Búzios Gixu, enfim, ir lá mandar mensagem só pra falar que achou ele bonito, também é, ele não. gosta disso. É. Adora um biscoito. Não, mas aí Nossa. faz nos comentários do Instagram. É. é isso, galera. É isso, é isso. Um beijão. É isso,